Mas admito que fiquei incomodada por ter se apaixonado por outra pessoa. Nunca me apaixonei por você, Catherine. Eu sei que nós nos conhecemos há pouco tempo. E eu sei que estou disputando sua atenção. É a mesma vadia, mentirosa, egoísta e manipuladora de sempre. Então seja lá por que veio. Por que não resolve logo e vai embora? O que você queria, Catherine? Que eu esquecesse tudo o que me fez pelos últimos 147 anos? Eu sei que estou me apaixonando.